É o Renato, às vezes aqui estava a chorar. E eu? Foi ano passado. Foi ano passado. Foi ano passado. Não, foi há dois anos. Não, foi o ano passado porque estava cá o João. Foi ano passado também. Olha, por isso, deixa aqui, olha, não é? O ano passado estava assim. A chuva. Esta é a Rita. Ah, tá. A Rita sou eu. És grande coisa. Olha, que artista, que é trocado de nome. Olha. Está para acabar, não está? Não. Ai, meia hora. Ai, meia hora. Passaram para 10 minutos. É, para 20 minutos, não é mais. Ou então estavam mais tensos? É, mais 2 ou 3 minutitos. Thank you.
bom. Vamos aplaudir. Foi muito bom mesmo. Fogo.